Nós ficamos presos no mato, né, na floresta. Havia caminhos desses caminhões de madeira, né, caminhos muito rústicos, e a nossa rural ficou entalada entre duas katanas, né, que são aquelas raízes aéreas. Aí ficamos lá e não sabíamos onde estávamos, se estávamos na área indígena ou na área dos parceleiros. Na dúvida, eu saí do carro enquanto o meu ex-marido, né, fazia tentativa de tirar, né, de desatolar o carro. E eu fiquei circulando o carro, cantando uma última, única música que na época eu sabia cantar, do Suruí, que era uma música assim: Ongaka, Ongakayet, Wautitapo, Koyonga, Ongakayet, Wautitapo, Koyonga, Nambekoda, Badaki, Papi, Nambekongaroka, Ongakayet. E aí ficamos. Era uma música que eu não sabia o significado. Eu tinha aprendido por meio de uma gravação, né, da própria Betty. E eu não queria chegar na aldeia e não sabia alguma coisa da cultura, portanto eu aprendi essa canção. E não cantar essa música, só assim circulando o carro, apareceram os indígenas, estavam lá ao redor, nos observando. Provavelmente ouviram, porque eles têm um ouvido apuradíssimo. Não existe ninguém que consiga escutar melhor do que o povo indígena. Eles escutam a quilômetros de distância. Fazíamos turnos, né, para poder fazer. Tinha uma rede ali do lado do gravador, né, para quem quer fazer a mesma coisa. Eu estou dando a receita. Precisa pôr uma rede, gravador numa mesa e uma rede atrás, porque um técnico fica dormindo e o outro fica gravando. E o outro fica ali no meio da festa, que é o auxiliar. Então sempre tem que estar fazendo essa rotatividade. E quem for estudar e quiser beber a bebida da festa, não dá para participar da gravação. Sinto muito. Porque é tudo complicado assim, né? O mercado de música do Brasil tem aquelas gavetinhas, entende? O gavetinha da axé, a gavetinha enfim. A gaveta do folclore, enfim. E aí a minha? A minha não é nenhuma dessas. Entende? Então, eu tô fora do armário. Dos meus irmãos. Meus irmãos Ney e Naco. Porque o papai é Yanuno, Ney e Naco. Aí eu tenho irmão Apaitá, Camalo Ré, Uiai, Caramé. E aí nós cantamos umas músicas, eles me ensinaram uma música. Eu vou cantar um trechinho porque a música faz muito bem. Assim, é uma música de cura, né? Mecuia arro, mecuia arro, mecuia uiriwaka, mecuia arro, puno pé penenato. Acá inti umari tepua niwaha, ketula ti umari tepua niwaha, e ha ha, ku ha ha, ku ha ha ha, hu hu.